antes de começar a gravar, eu tava perguntando pra ele do Landau. Vocês estão vendo a imagem de um Landau? Eu achei magnífico, mas o teu pai não arreda o pé dele. Não arreda o pé. Foi dele em 78, passou pro meu avô faleceu, voltou pro meu pai. Tem 38 mil quilômetros originais. Você sabe que esses tipos de carro valorizaram extremamente. Eu conheci essa semana um alemão. Ele deve ter seus 30 anos, é do clube do Fusca. Eu falei, mas é só Fusca ou tem Kombi, o Carmangui? Ele falou, não, é só Fusca. E ele me disse uma coisa que eu fiquei levemente entristecido. O brasileiro acabou com o mercado da Kombi Corujinha lá fora, porque comprando Kombi de péssimo estado, passando massa e tentando vender no europeu. Os anúncios lá fora agora, Kombi 62, no Brazilian. Nossa, eu não sabia disso. Que ponto chegou, cara. Incrível mesmo. E o mundo motor, então, já vem do teu pai? Já vem do meu pai. O meu pai com a Webasa, que era Volkswagen. A gente teve a Citroën aí por 16 anos. A gente acabou saindo do negócio recentemente para focar na BMW agora. E aí você parava no trânsito, via um Citroën, não dava uma dor no coração? Tipo, é um filho, né? Ainda dá, é um filho, com certeza. Nós que implantamos a marca aqui em Santos, né? E foi muito bem sucedida. Olha, o Marquinho é um gentleman, adoro conversar com ele. Você sabe disso, é super obrigado, sincero. Obrigado. E aí podemos dar novidade aí que você me mostrou? Então, a gente vai apresentar hoje à noite o novo X3, é um carro sensacional, com muita tecnologia, com muita novidade, é um carro completamente diferente. Mas é um carro espetacular, realmente. E vai ser um carro muito diferente no mercado. Você tem planos de sede nova? Como é que tá isso? Temos, estamos com um projeto pronto, aprovado e devemos iniciar a obra em breve. Então Santos vai ganhar uma nova sede da BMW? Vai ganhar em breve. E eu acho que até o final do ano nós temos uma nova casa já. Que beleza! E o programa, na moral, vai estar lá gravando. Com certeza. Essa inauguração. E o Davi, aliás, o Davi virou sinônimo de BMW, né? Sim. Ele prometeu. Muito tempo e é um cara que conhece tudo tecnicamente do produto, está muito bem preparado. E é um cara muito fiel à marca e fiel à nossa empresa também. É, ele virou um sinônimo da BMW. Sim, verdade. E ele me prometeu a gente gravar um test drive na nova X3. Não, vamos embora, cara. Amanhã já estamos prontos para isso. Então é o seguinte, aguardo em breve no programa Na Moral a nova X3. Tudo novo, carroceria nova, motorização, já dei um bate-papo pro Davi, já tô entendendo um pouquinho dessa nave. E tem uma outra novidade aí pro mês que vem, dia 26/4, aqui nós temos o lançamento da X2. Então, 26/4, vem aqui, pode vir convidar as pessoas, vem aqui tomar um carro. Para conhecer o novo carro da BMW, o X2, que é um sucesso mundial. Marquinho não para, a BMW também, e vem sede nova aí, se liga na festa. We'll be right back.
Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 99623-4494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. O 2018 já chegou na Acta. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia Acta Motors em Santos, 3223-1353. As maquetes, presentes na história desde a antiguidade. É um método importante, lúdico e realista para que as pessoas possam compreender melhor um projeto, uma edificação. A Dardac Maquetes elabora sua maquete em qualquer escala. Seja embarcação, edificação e demais projetos. Dardac Maquetes, o mundo em miniatura. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes.